convidado você, só que não dá por causa da minha perna. Desculpe se foi desagradável pra você. Não tem importância. Eu preciso ir pra casa. Você explica pra eles? Sara, não vá embora zangada. Ou melhor, não vá embora não, tá? Por favor, senta aí, senta aí. Eu preciso. Verdade. Onde é que você vai, amorzinho? Vem cá. Dá um beijinho. Deixa ela em paz! Deixa ela em paz! Só fora, otário! Vem cá. Me larga! Me larga! Você matou? Não, não. Eu acho que não. Nessim. Você conhece esse homem? Não, não. Eu só estava passando. Ah, sim. Como foi que você apareceu aqui? É, eu só estava passando por aí e aí eu vi você. Você me enganou, não foi? Não, não. Estava me espionando. Não. Como não. Você ousa? Sara, por favor, quer me ouvir? Não, eu não quero saber. E não quero ver você de novo, não enquanto eu viver. Sara, por quê? Sara, por quê, Sara? Eu peço desculpas por ela. Eu sei que ela queria agradecê-lo. Tudo bem. Você tem que lhe deixar pagar um drink para mostrar a nossa gratidão. Não, tudo bem. Não, tá. Não.